Ah, se a coisa ficar feia pro seu lado, eu serei seu namorado. Olha, soltaram uma bomba nuclear. E eu sou o último homem da Terra. Você sairia comigo? Jamie, por muito tempo eu imaginei se algum dia acharia o meu príncipe. Minha alma gêmea. Então, há 3 anos, em outro casamento, procurei um amigo para me confortar, certo? Tá brincando? Você é a mulher mais linda de todas as salas. Ao invés disso, encontrei o que sempre tinha procurado, minha vida inteira. E agora, aqui estamos, com o futuro diante de nós. E eu quero passá-lo com você. Meu príncipe. Minha alma gêmea. Meu amigo. 2 amigos que se gostam bastante. E eles querem passar mais tempo juntos. Mônica, eu achei que essa seria a coisa mais difícil que eu teria que fazer na vida. Mas quando eu te vi vindo pro altar, eu percebi como era simples. Eu te amo. Eu amo a Mônica. Eu amo a Mônica. Eu te amo. Também te amo, Jamie. Você é ótimo, eu te amo. Sabe, ela é incrível e linda, inteligente. Mas o que eu tenho com a minha esposa é demais. Eu nunca mais quero te deixar. E a única coisa que importa é que você... Você me faz mais feliz do que eu pensei que eu pudesse ser. E se você deixar, eu vou passar o resto da minha vida tentando fazer você sentir o mesmo.